Olá, olá! Seja muito bem-vinda de volta ao Fluindo com Leveza. Hoje eu trouxe um episódio aqui para você que foi de uma situação muito interessante que aconteceu comigo. Já tem uns 3 anos e eu registrei e eu queria dividir aqui com você. Então, eu deixei aqui o título desse nosso episódio de hoje como falar de um empoderamento feminino sem falar de empoderamento feminino. Vamos lá? Deixa eu te contar aqui essa história. Há uns 3 anos atrás, eu estava num lugar X, hoje é junho de 2024, então, né? Só para você ter aí uma ideia de espaço-tempo. E eu ouvi ali, naquele dia, um homem dizer que ele não entendia o fato de mulheres se acharem mais fortes e estarem em busca de mais forças e direitos. Confesso que ali, naquele momento, eu fuzilei ele com os olhos. Várias palavras de ódio ao machismo me vieram à cabeça. Mas, obviamente, eu não falei nada. Eu engoli seco e eu trouxe para casa. Ali não era o momento e nem era o local. Mas aquilo não saiu da minha cabeça por alguns dias. Eu fiquei pensando naquilo que ele falou, em tudo que eu estava estudando e conhecendo sobre o mundo feminino que foi tolhido, né, por tantos e tantos anos, por tantos e tantos séculos. E essa é uma nota que eu quero que você tenha aí, uma nota mental. É isso mesmo que eu falei, ao longo de séculos. Ao longo de séculos, as mulheres elas vêm sendo tolhidas e elas vêm sendo impedidas de serem quem elas são, de usarem os seus instintos para saber ou sentir se é a hora certa dessa ação ou não. Você sabia que em algum momento lá do passado, as mulheres elas eram consideradas uma parte importantíssima das suas tribos? Sim, porque elas sabiam qual era o momento certo dos caçadores saírem ou não para caça. Elas sabiam quando era o momento certo de uma viagem, de uma jornada que os homens precisavam fazer. Como elas sabiam? Não se sabe, elas só sabiam. Elas eram tão conectadas à natureza e às forças que emanavam dessa natureza que elas simplesmente sabiam. E os homens, eles não discutiam, eles acreditavam e eles respeitavam. Simplesmente porque eles sabiam que elas tinham essa conexão natural. Era natural, não era algo que elas faziam para se sentirem maiores ou melhores que ninguém. Então, dessa maneira, tudo fluía bem. Os homens sabiam quais eram os seus papéis e as mulheres também. Não existia uma força que dizia quem era maior ou melhor. Não havia uma separação entre eles, não havia comparação. Eles só eram o que eram. Obedeciam a quem eles eram internamente. Em algum momento do caminho isso se perdeu. As mulheres foram consideradas como seres fracos e aquelas conectadas com a natureza e a sua sabedoria natural foram consideradas bruxas, impuras, sem valor. Muitas foram perseguidas, não só porque elas tinham essa conexão, essa sabedoria interna, mas por muitos motivos, sem motivos, apenas porque elas eram quem elas eram. Os anos foram passando, séculos e décadas. As mulheres foram impedidas de conhecerem os seus poderes naturais, a sua sabedoria ancestral. Elas foram impedidas de serem quem são. Aprenderam a ser boas meninas, boas esposas, boas mães, mas ninguém lhes ensinou a serem quem são, a acessar a natureza inata que existe dentro delas. E pensando em tudo isso, eu volto a refletir sobre a fala daquele homem. Se há pouco tempo atrás eu mesma não sabia de tudo isso, eu mesma não conhecia a história das mulheres, eu mesma não sabia de toda essa trajetória,
Como que ele poderia saber? Como que ele pode achar realmente justa a luta das mulheres para se sentirem mais fortes, mais encorajadas, mais humanas? E aí eu entendi que a fala dele é totalmente de acordo com os óculos e as lentes que ele veste. Por muito tempo eu vesti esse mesmo óculos que ele estava vestindo, que é o óculos da ignorância da história feminina. Eu também não entendia muito bem essa luta, mas o meu sangue ele fervia por ela. O meu sangue sempre borbulhou para cada fala machista, para cada fala que diminuísse mulheres. Eu nunca entendi muito bem por que isso acontecia, mas hoje eu sei. Hoje eu sei que era a minha sabedoria interna que borbulhava dentro de mim, que me dizia que eu devia saber de tudo isso, que eu deveria entender todo esse processo, que eu tinha que espalhar tudo que eu fosse aprendendo para o universo, para todas as mulheres, para que elas também saíssem dessa ignorância. Hoje eu entendo que nós não devemos lutar pela igualdade, não devemos brigar para sermos mais fortes. Devemos brigar e defender com unhas e dentes apenas para sermos quem somos. Além disso, a nossa briga não deve ser com socos e pontapés. A nossa briga deve ser com amor, com carinho e a amorosidade que sempre tivemos. Com um abraço ao colega que precisa de um afago, com um sorriso àquela pessoa que precisa de aconchego. Com as brincadeiras, com aqueles que precisam de um sorriso. E assim, é dessa maneira que a gente vai trazer a nossa sabedoria de volta. Assim, traremos o que grita dentro de nós para o mundo. De nada adianta gritar. Seremos chamadas de loucas, como sempre foi. Então, ao invés de gritar, que possamos cada vez mais amar, cada vez mais abraçar e, quando possível, falar e explicar a quem está à nossa volta o que a gente está sentindo, porque essa é a nossa natureza. Sentir, fluir, amar, cuidar e ser. E aí, sobre aquele homem do começo, eu não sei se algum dia ele vai entender sobre tudo isso que eu acabei de te contar aqui. Talvez não. Talvez ele fique para sempre com os óculos dele, vendo realmente apenas aquilo que ele pode ver. Mas eu sei que eu não vou mais ficar brava querendo pular no pescoço de algum homem quando eu ouvir essas palavras machistas. Porque eu já entendi que aqueles são só os óculos dele, para a visão de mundo dele. E tá tudo bem se tivermos visões de mundo diferentes. Faz parte da vida. Eu vou continuar falando para quem quiser ouvir sobre a minha nova visão de mundo. A visão que integra e que permite que cada uma de nós, cada um, seja apenas quem quiser ser. Meu nome é Renata Astorga Stoyanov, eu sou mentora de mulheres e eu tenho como missão guiar mulheres para a essência da alma delas. Hoje eu fico por aqui, mas você pode fazer o seu ancoramento e conexão de hoje seguindo com o áudio da harmonização geral que está disponível gratuitamente aqui no canal. E para aquelas que já são sementes da vida, é só acessar na nossa biblioteca de ancoramento e conexão o áudio 2. Hoje vamos trabalhar o ancoramento e conexão elevando a consciência e a conexão com os nossos mentores. Eu fico por aqui. Até a próxima!